Galera, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Fusa Games. Vou começar aqui a gameplay do game Uncharted 4, jogando direto do PlayStation 5 e a versão O Legado dos Ladrões, que é aquela versão lá remasterizada, né, para o PS5, que colocaram aí na coletânea o Uncharted Lost Legacy e o Uncharted 4. Eu já até coloquei aí no canal aí o Uncharted Lost Legacy na configuração em 4K aí, né? Bem bonito o jogo, se vocês verem aí, vou deixar no card deste vídeo, se vocês quiserem ver o início da gameplay. Só que essa Se segura! gameplay do Uncharted Lost Legacy, ela não tem aí comentário, tá? Essa aqui eu já tô fazendo com comentário e vou colocar ela também aí. Vocês já estão assistindo aí essa configuração aí 4K aí, muito bonito o jogo. Dicas de passagem aqui no PlayStation 5 e essa coletânea está muito bacana, galera. E um detalhe também, Só além continua na disso, direção eu da estou ilha. Vou gravando tentar segurar no eles. PlayStation 5, né? Estou gravando direto do console e Merda, aí vem usando eles. o Pulse 3D. Então, o áudio que vocês já Eles têm estão vasos vendo aí menores. já Bate é neles. utilizando Peguei. o Pulse 3D. Apesar de que eu já fiz o unboxing Aí, seus do Pulse otários. 3D aí, Seu chefe, mostrando aí esse tesouro a já tem qualidade foto. do áudio. Só para constar, né? Saiba que também a gameplay aqui. Na verdade, essa é a primeira Não tá gameplay que eu adiantando estou muito fazendo aqui. Só tem nome deles na longe. configuração aí 4K e utilizando o Pulse 3D. Gameplay com Acabou comentário, no com caso, eles. né? Porque eu já coloquei várias gameplays no canal aí, sem comentários, como Spider-Man, por exemplo, mas Você já mostrando era. aí a configuração aí, né? A resolução 4K. Essa aqui seria então a primeira gameplay com comentário. Ah, barco grande, barco Beleza? grande. Então vamos lá, né, Ah, jogar moleque. essa obra-prima do Uncharted Mas que 4. merda, estão jogando minas. E eu sempre Só falo, galera, continua na direção da né, o ilha, não Uncharted deixe eles pra mim passarem é na uma das frente. franquias mais épicas aí do mundo dos games, né? É uma franquia que eu gosto bastante. E este Uncharted aqui é um dos Uncharted preferidos, que eu mais gosto, juntamente com o Uncharted 2. Eu gosto todos, né? Se for olhar, eu gosto de todos, mas os meus preferidos mesmo, se tiver que escolher, é o Uncharted 2, Among Thieves, e este daqui, o Uncharted 4. O Lost Legacy também é sensacional, né? Eu acho que não tem, eu acho não, pra mim, pelo menos na minha opinião, não tem nenhum Uncharted ruim, cara. Todos são maravilhosos esses jogos sensacionais aí. Esse jogo, galera, eu já havia Tudo zerado ele no modo ok? Demolidor, quando eu Merda, o joguei lá motor no parou. PlayStation 4 Que? Pro, quando eu Dá zerei pra no consertar, me dá a PS4 Pro. cobertura? Mas Que agora eu tô merda, maneirando um mano. pouquinho na dificuldade, que tô jogando no Ai, que moderado mesmo, porque eu já havia zerado ele no Demolidor. Claro que eu não. Falta até alguns troféus aqui pra me fazer ainda, pra pegar a platina, eu não platinei ele ainda. Mas são troféus que eu acho que prefiro jogar numa dificuldade mais baixa um pouco para eu poder adquirir esses troféus aí. Ok, cara, o jogo tá bonito demais, mano. E é bom que vocês vão ver a gameplay aí já em 4K, né? Muito show. Esse jogo é simplesmente fantástico, galera. Se você porventura ainda não jogou Uncharted 4, cara, nossa, joga esse jogo é fantástico. Ou se você não jogou a série Uncharted, hein? Pronto, consegui! Jogue, que é. Tá Apesar de que eu funcionando? acho difícil, que o Uncharted é uma série que praticamente Vai muitas direto pessoas já pra ilha! jogaram, né, galera? Eita, Agora a gente vai tem ter que pedra ali na frente! bater nesses barcos aqui, Mal tá cara, dando pra ver! para destruí-los. Porra, Tem tira umas eles da nossa pedras cola! aqui, bem. Tô fazendo o melhor que posso! Esse jogo já era muito Nathan, bonito rápido! no Segura firme! PS4, né? Já era bonito pra caramba. E aqui agora, cara, tá show de bola demais, né? Rodando a 60 aí, tá muito bacana. Da direita! Cuida aí, cuida aí! Ó, vai arregaçar aí, mano. O cara vai arregaçar. Nathan. Aí tá o Nathan Nathan. Drake, mais novo, mais jovem, quando ele era menino, era criança. O que a gente faz com você? Você deve estar cansado de ser mão e eu estou cansada também. E agora tem que ficar aqui no fim de semana em vez de ir para o retiro com os outros. Não me importo.
É, e esse é justamente o problema. Eu não entendo por que só eu fui punido. Porque você começou a briga. Ele não queria devolver o meu livro. Eu mandei deixar os livros no seu quarto. Se alguém tem culpa, é você. Mas não é por isso que ele podia tomar de mim. Mas não é por isso que você podia começar a brigar, não é? Mas não era só pelo livro. Pelo que, então? Nada. Eu vou guardar pra confissão. Por mais que eu tente, você insiste em ir pelo mesmo caminho triste do seu irmão. Que desperdício. Beleza, esse aqui é o momento então que a gente vai controlar o Nathan Drake aí, menino, né? Quando ele era criança, ele tava no orfanato. Sam. E pra quem não sabe, o Uncharted 4 tem o irmão dele aí, né? Participa também, que é o Sam. Que tá vendo aí ele agora. E agora nós vamos sair aqui desse orfanato para ir até onde que o Sam está. A primeira missão chama A Tentação da Aventura. Galera, olha esse gráfico, mano. É muito bonito esse jogo, velho. Olha esse aqui, galera. Essa ambientação. Show de bola demais, né? Não tem nem o que falar, cara. E é bem... Fico feliz por poder colocar pra vocês aí justamente o jogo nessa resolução 4K aí. Pra vocês verem aí quão bonito está jogando aqui no PlayStation 5. Porque às vezes a gente coloca aí a gameplay 1080p, né, mas aí a pessoa não tem como ela saber direito, né, no PS5 como que tá a resolução mesmo. Então é bom que vocês vejam aí um pouquinho, né, essa resolução em 4K aí muito bonita. Ok, vamos entrar nessa janela. Essa parte que a gente vai ter que, acho que distrair a mulher lá, né, pra passar por ela lá, pra até chegar até o hotel no Sam lá, que é o irmão dele. Agora eu fico imaginando o Uncharted, eu acho que eles deviam fazer uma coletânea com o Uncharted 1, 2 e 3 também remasterizado, seria muito legal. Claro que o ideal dos ideais, na minha opinião, é um novo Uncharted, né? Seria show de bola demais. Mas seria muito legal também a gente poder ver o Uncharted 2, o 1, até o 3, uma versão remasterizada. Ficaria muito legal, cara. Boa noite, padre. São jogos muito bonitos, né? O Uncharted. O Lost Legacy, cara, tem um gráfico maravilhoso, cara. Muito bonito. Isso eu falo já no Play 4, né, cara? Já tinha um gráfico bonito pra caramba. E esse aqui também, né? É o meu arquivo. Beleza, aqui é o arquivo do Nathan Drake, né? Vamos voltar aqui. Eu não vou ficar priorizando tesouros, essas coisas não. Vou focar mais na gameplay em si mesmo. Depois eu vou ver se eu faço alguns troféus ali, né? Alguns troféus que estão faltando, inclusive. Preciso alcançar a janela. Essa parte que a gente vai ter que... enganar essa freira, né? Passar por aquela janela ali. Preciso passar por aquela janela pra continuar, pra chegar até o Sam lá. Acho que a mulher vai fumar ali agora. Pra que ela virar, a gente vai. Agora foi. Ah tá, aqui eu tenho que cair aqui, ó. E depois subir no que é telhado aí. Oh,
E esse jogo também, galera, o Uncharted 4, ele tem um chefão lá final, que é aquele cara que eu não me recordo o nome dele, cara. Esqueci, eu não tô lembrando aqui. É o Rafe, lembrei, acho que é o Rafe mesmo, o nome do cara. E a gente enfrenta ele lá dentro do navio, né? Aquele combate de espada. Cara, é muito legal, cara. Esse jogo tem cenários muito épicos. O combate com o cara lá no final é muito legal. Você precisa ficar mais esperto. Tá bom. É bom ver você, irmãozinho. O que é isso? Sério? De novo? Não é nada. Você prometeu não se meter em confusão. Mas ele falou merda da gente. E daí? Ele disse que o pai nos abandonou porque somos inúteis e a mãe tá no inferno porque... Nathan, qual é? Dizem isso porque sabem que te atinge, beleza? Tem que pegar leve com isso. Você não pegaria. Faço o que eu digo, não o que eu faço. Aqui. Vai ficar gripado. Certo. Então, o que é que você tá fazendo aqui? Se as freiras pegarem você, chamam a polícia. Eu te trouxe uma coisa. Eu não dava pra esperar o Natal. O quê? Tá lá fora. Não era pra não se meter em confusão? É, essa é uma exceção. Aham. Ok, então vamos lá. Vamos continuar. Belo salto. Vamos lá. Aqui, me dá a mão. Bora, vamos pular aí. Você é leve. As freiras te alimentam bem? Agora vai ser uma série aí de pulos que nós vamos ter que dar, né? Seguindo aí o Sam, né? Ah, eu me lembro deles. Até chegar lá na rua, lá. Como anda o Padre Duff? Ele é o único cara decente aqui. Você devia dar um olho. Não, não preciso me sentir culpado. Por aqui. Beleza, estamos chegando lá. Isso foi fácil. Droga. Não escorou ela? Eu escurei. Quer dizer, acho que escurei. Ah, não importa. A gente vai por cima. Por cima? Aí tem, vai ter alguns momentos que a gente vai ter que usar a corda aí, né? Pra jogar isso. A corda lá. Uau. A gente usa bastante aqui no Uncharted 4 essas cordas, né? Você já fez isso antes? Ah, uma ou duas vezes. Aqui, vem. Sua vez. Beleza, vambora. Vai ter que segurar e subir aqui. Trabalhando, basicamente. Ainda tá saindo com aquela garota? Quem? Ah, a Crystal? Ah, aquele rolo de sempre. Terminamos. Ok. Quem não arrisca, não petisca. Esse gráfico aqui, galera, eu sempre quando eu passo... Opa, toma cuidado aqui. Sempre quando eu passo perto dessa... Você consegue. Essa parte aqui, ó, essas casas, esses telhados aí, me lembra muito, apesar de que é bem mais recente, mas me lembra muito o Assassin's Creed 2, cara. Aquelas torres das igrejas lá, cara. Não sei porquê, me lembra bastante. Viu? Nada demais. É? Não foi nada. Fica perto de mim. Beleza, vamos continuar com nossos pulos. A gente tem que chegar até a rua lá, né? E vai ter um tanto de lugar que a gente vai ter que ficar pulando. Legal, aqui. Olha lá, esses relógios antigos assim. Lembrando o Assassin's Creed 2 lá. Devagarinho.
Ah, tá, aqui tem que tomar cuidado. Você pular nessa madeira aqui. Ei, olha pra você. Agora vai usar a corda. Tá. Beleza, vai em frente. Vamos dar um impulso e vamos embora. Vamos balançar aqui e embora. Vai lá, cara. Eu vou esperar você pular primeiro. Pra ver se o pulo vai dar certinho lá. Tá, acha que eu sou bobo, cara? Ei, sobe na torre. Anda. Não consigo pular tão alto. Certo, então dá. Vai ter que vir por aqui, ó. Bela vista, né? É. Nada mal. Você já subiu aqui antes? Nesse telhado específico? Não. Mas você já sabe pra onde ir, né? É, mais ou menos. Essa parte que a gente vai ter que pular naquele telhado ali, escorregar. Espera aqui e fica olhando. Vai ter que vir ali, escorregar. Sua vez. Aqui você consegue. Você consegue, Nate. E daqui mesmo, ó. Só descer aqui e meter bom. Te peguei! Nossa, parece que você vai cair, bicho. Dá a impressão realmente que você vai cair. O cara que te pega ali. Eu consegui. Claro que sim. Aqui, vem comigo. Quer saber? Vou deixar essa com você. O que tem aqui agora? Deixa eu ver aqui. Sério? É? Sério? Ah, tá. A gente vai ter que pular do lado. Tá chegando já a hora que a gente vai ter que... Isso aí, Nathan. Vamos lá. Finalmente chegamos na rua, que é a hora que a gente vai ter que descer aquela escada ali, velho. Ó. Beleza. Vamos com 10 certeza. Agora vai. Agora dá, mano. Ó o pulão. Agora foi. Ok. Certo. Você primeiro. Beleza, vamos descer aqui. Agora pra baixo. A parte de pular passou, galera. Pelo menos assim, isso aí. Agora sim. Saímos. Certo. Olha isso. Hã? Uou, você tem uma 250? 250? Do que tá falando? Não, ela tem 500 cilindradas. Fala sério. É. De onde você roubou? Uou, isso é golpe baixo. Olha, é que agora eu sou um outro homem. Comprei com o meu dinheiro. Aqui, vem, sabe aí. O quê? Você só vem com essas coisas quando tá escondendo algum lance. Você é esperto demais pro meu gosto, mas quer saber? Tá bom. Peguei esse trabalho. Paga bem. Muito bem, mas eu vou ter que sair da cidade um tempo. Quanto tempo? Tipo um ano. No máximo. E eu volto antes de você se dar conta, beleza? Vai me abandonar. Ah, qual é? Deixa de ser dramático. Então não foi o suficiente me deixar naquele lugar? Como pode fazer isso comigo, Sam? Peraí, tô fazendo por você. O dinheiro vai ser pra nós dois. E em alguns anos, quando alguns você sair... Alguns anos? Me leva junto. Eu mal consigo me sustentar. Eu ajudo. Eu sei que você odeia o orfanato, você mas... não faz ideia. Sim, mas é o melhor pra você agora. Beleza? Vai ter que confiar em mim. Não é justo. Ei, nada na nossa vida é justo. Mas sempre damos um jeito, né? Claro. Bom,
Sabe, a moto não era a única surpresa. E tá na hora de revelar a próxima. O quê? Achei as coisas da mãe. Tudo que o pai vendeu, rastrei o comprador. Você tá dizendo só pra eu me sentir melhor? Não, juro por Deus. Onde? No outro lado da cidade. Que tal a gente ir lá e pegar de volta? Quer dizer, roubar? É, não é roubo se as coisas eram nossas. Eu acho que a polícia não ia concordar com isso. É só não nos pegarem. Vamos nessa? Vamos lá. Agora é a parte que é lutar aí, ó. Corpo a corpo com os caras aí. Só na porrada. Está mais fácil do que esperava, é? Você vai ter que fazer melhor que isso. Essa parte é legal. Acabemos com esta. Só na porrada, velho. Toma, pra lá, Lazarinho. Chingada, este gringo sabe pelear, é? Dá-lhe uma paliza. Vuelve aí. A ver como tu sales desta. Nathan Drake vai tomar umas porradas aqui, né? Os caras vão dar nele na porrada aqui agora. Lucha como um hombre. Ó. Você que pediu. Já tá ficando tudo vermelho. Toma esto, pendejo. Puedes hacerlo. Que isso, cara? Vai pra lá. Agora sim, pendejo. Te vas a arrepentir. Ya lo tienes. Mierda. Te voy a matar, come mierda. Sí, Gustavo. Te voy a cerrar la bocota, gringo. Sai fora. Ya basta. Cara, tá quase matando aqui, mano. Vai pra lá, cara. Já basta, idiotas! Mata-me! A gente não tava brigando. Não é, baixinho? O cara tava me detonando ali, velho. Na porrada. Vai ter mais depois. Quieta não, vai ter mais porrada depois. Solitária! Cala-lo! Eu vou estar esperando aqui, é? Abre. Quanto tempo eu vou ter que passar aqui? Hã? E cadê o banheiro? Tá na sua frente. Divirta-se. Pode deixar. Graças. Então já é a segunda missão, chamada Lugar Infernal. Eu acredito que eu posso gravar aqui até uma hora de gameplay. Eu acredito que vai dar pra gente fazer duas missões completas, né? Uma já foi e agora tem essa daqui, essa segunda aí. Cara, é muito bonito a ambientação desse jogo, cara. Esse jogo é surreal. E olha que a gente nem explorou outras partes do jogo, né? Isso aqui é só as primeiras missões, que se passam uma dentro lá do orfanato, essa aqui dentro desse presídio. Depois que vem as fases lá nas florestas, né? Essas coisas, aí a gente começa a ver, né, a beleza natural do jogo, essas coisas, né? Quítense, cabrones! Mas essa parte aqui do presídio aqui também é bem bonito. O gráfico é muito bem feito.
tô vendo aqueles prisioneiros ali. Lembrei do Máfia, cara. O Máfia 2. Diviértete. Eu falo um pouco de espanhol, sabia? Opa, o que você disse? Você já vai descobrir. Te lo advertí. Pero no escuchaste. ¿Qué está mirando? Nada, amigo. Nada. Atrás. De este me encargo yo. Bien. ¿Para dónde você está me levando mesmo? Você vai. Olha o tanto de rato, velho, ó. Ratão grandão aqui, velho. Por aí não. Ah, tá bom. Você primeiro. É, isso não é nada suspeito. Ei, sabe que esse lugar não parece o escritório do diretor? Esquerda. Sim, pode deixar. Por ali. Por ali? Chegamos. Legal. Olha que bonita essa parte aqui também, okay. Bem bonita. Vai tirar isso aqui ou não? Quero uma parte. Parte? Do que você espera achar lá em cima? Quero uma parte. Qual é, Vargas? O trato era fazer gente entrar e sair, só isso. Só? Tô botando meu na reta por vocês, gringos. É, e o Rafe tá pagando muito bem por isso. Sim. Mas não o suficiente. Não é pra você abrir isso. Sim. E também não era pra eu aceitar nenhum suborno. Não era pra trazer alguém aqui. Não era pra dar porrada nos prisioneiros. Mas aqui estamos. Toma cuidado com isso. Tem 300 anos de idade. Fui parte da tripulação do capitão Henry Avery. Sabe quem é? Era um pirata. O pirata, que fez o maior assalto da história e escapou. Dei uma pesquisada. Que ótimo. Mais será de 400 milhões de dólares em ouro e joias. Tudo de um só navio. É, o Gunsway. É, eu conheço bem a história. Onde você quer chegar? Aham, estou na mais alta cela da prisão espanhola. Ah, aqui. Espero que um dia encontres este lugar infernal, carregue minha cruz e descubra as riquezas do paraíso. E? O que você quer? As riquezas do paraíso. Ah, é uma metáfora. Não. Você e seus amigos não pagaram para entrar nesse lugar infernal atrás de uma metáfora. Eu quero uma parte. Tá bom. Escuta só. Deixa eu subir até lá e dar uma olhada na cela. Se ainda tiver alguma coisa depois de 300 anos, você e o Rafe podem pegar. Vamos lá. Carta. Por favor. Como vai subir até lá? Escalando. Agora a gente vai ter que escalar um tanto de local pra gente chegar até lá em cima aí. Esse até é chegar lugar. Naquela torre lá em cima lá, ó. Aqui tem alguns tesouros aqui. Sim. Eu acho que eu me lembro, me recordo. Aqui nós vamos ter que usar a corda também. Várias vezes, né? Aqui já pode já ver, galera. Olha pra você ver que lindo que está esse jogo, cara. A vegetação, a ambientação... A gente já pode ver a diferença aí, né? Dessa coleção Legado dos Ladrões aí, remasterizada. Olha isso aqui, que bonito. Tá muito show, né? Aqui tem a corda que nós vamos pegar pra... Bingo, agora eu tô pronto. Pra ter que pular ali, chegar lá. Esse negócio aqui tinha um tesouro, mas eu já peguei. Tá, porque eu já coloquei o jogo pra jogar com todos os meus tesouros coletados, né? Então tudo que eu já peguei já fica salvo. Ali naquele lugar tem um tesouro. A sala da prisão fica ali. Como é que eu subo lá? Vambora, pegar a corda, cara. Cordinha aqui só pra ajudar.
Olha que bonito, galera. O mar lá embaixo, olha. Cara, Uncharted pra mim, cara, é um dos jogos que tem a história e a ambientação mais doida dos mundos games, cara. É muito bonito. Agora começa a pulação até chegar lá em cima aqui, ó. Vai quebrar uns lugares aqui. Nathan vai ter que fazer uns improvisos, como de costume. Acho que eu posso deslizar lá pra baixo. Dá um medo, cara, de você apertar o L1 e esse negócio falhar ali na hora que vai pegar essa corda. Espera até eu contar isso pro Sam. Beleza, agora acho que vou ter que subir nesse negócio aqui. Por aqui, ó. Tem que ter lá em cima. Bom, preciso achar a cela mais alta. Não sei se é pra cá, velho. Pelo menos o Burns teve uma vista legal antes de morrer. Ou se é pra lá, mas acho que é aqui mesmo. Nossa, mano, aqui, caiu, tem. É, não é pra cá, não. Pro outro lado, então. Ali quebrou, acho que é pra cá. Nem acredito que um monte de piratas ficavam aqui esperando a hora de serem enforcados. Bora pra cá e chegamos. Ok, pra onde? Agora nós vamos ter que pegar a corda aqui. Arrebentar aquele negócio ali. Eu acho que a gente tem que voltar depois ali. Aquela janela ali. Credo, e eu achei que a prisão moderna era ruim. Algumas coisas pra ler, vamos devolver isso aqui. Ó, tesouro aqui que eu não tinha pego, mano, ó. Bem escondidinho aqui. E eu não tinha visto esse aqui, não. Tem uns tesouros que ficam bem escondidão. Cara, é aqui mesmo que eu tenho que ir? Deixa eu ver. Nem acredito que esse lugar ainda tá de pé. Os espanhóis sabiam mesmo construir uma prisão. Eu acho que é. Quantos piratas já morreram aqui? Tá bom, eu não vou mentir. Isso é muito legal. Nossa. Cara, imagina essa numa situação real dessa aí, hein? Sabe o que tá perdendo. Já imaginou? Vamos lá. E aqui? Aqui, agora vem o primeiro puzzle. Esse primeiro puzzle aqui, eu tenho que vir aqui, deixa eu ver aqui, peraí. Sol e lua. Essa lupa aqui. Símbolos alquímicos. Cara, eu lembro que ficava ali atrás esse puzzle. Eu vi algo parecido com isso na carta. Deixa eu ver aqui o negócio aqui. Isso é parte do símbolo. Ah, ali tá outra parte. Então. Tá, beleza. Vira, dobra aqui e vambora. Agora ficou melhor. Ok, tem um símbolo do zodíaco. Sagitário e o signo de escorpião. Não. Acho que era aqui, cara. 10 e 2. X e I. Esse aqui foi no decoreba mesmo, galera. Eu só fiz aqui sem olhar porque eu já sabia que mais ou menos que era essa parede aqui, número 12. Esse foi no decoreba mesmo. Por isso que eu nem olhei o papel ali. Eu já sabia mais ou menos onde que era ali. Você vai nessa parede aqui e vai no número 12. Você não quer ter paciência pra quebrar a cuca aí nesse puzzle aí, cara.
Só você ir direto aqui. Acho que é isso. Aí isso aqui que você faz aqui, ó. Hora de voltar. Quando você chega, você dá de frente àquela parede com essa porta aqui, ó. É só você virar pra parede de trás, onde tem aquele símbolo ali da flecha, e você vai no número 12 aqui em romano, aqui, ó. Aí você já vai de cara, não fica quebrando a cabeça. Decoreba, né? O decoreba dos puzzles. Tem que cuidar esse degrau. Vamos descer. Vai escorregar aqui agora e nós vamos pular ali, ó. Ah, também que tem um negócio pra pular ali, ó. Nossa, mano, acho que eu caí no lugar errado aqui. Acho que vai dar daqui, vamos ver se tá daqui. Mais uma vez. Achei que não ia dar o espaço correto pra me pular ali. E agora deu. Vai ter que chegar lá do outro lado, ó. Quero participar. Onde tá aquele lazarento lá? Parti a cara dele. Nossa, mano, dá um medo de cair nisso aqui. Galera, só curtindo um pouco o cenário aqui, mano. Olha isso. Que show, velho. Que show. De jogo. Já era bonito, velho. Ficou muito top essa versão, viu, cara? Não, não, não. Beleza, vambora. Vamos continuar. Consegui. Agora sim. Bora pra cá. E vamos descer aqui, ó. Conseguiu. O que encontrou? Drake? O quê? Limparam o lugar todo. Se tinha uma pista escondida lá, não consegui achar. Tem certeza? Procurou no lugar certo? Talvez eu tenha deixado algo passar na carta. Podia ter uma torre que desmoronou séculos atrás. Merda. Tem algum projeto desse lugar? Tipo as plantas? Talvez. Tem uns arquivos antigos. Tá, ótimo, ótimo. Procure por elas, veja o que consegue achar. Eu vou falar com o Sam. É o nosso especialista em Avery. Talvez ele veja algum sentido nessa bagunça. Certo. Vou ver os arquivos. Tá. Vira pra trás. Tá bom. Depois de conversar com ele, vem e fala comigo. Beleza. Vai. Gringo, se te pegar brigando de novo, uma semana de solitária. Que bela atuação, Vargas. Tão boa quanto a mim. Vai ter mais umas partes de porrada aí, hein, cara. Que puedo decir? Sorte de principiante, verdade? Hijo de puta. Lo siento, chicos. Tengo que irme. Claro, te vas cuando estás ganando. Para ti. Nossa, pegaram você de jeito. Você tá bem? É, só mais um dia de trabalho. Vamos. Ei, opa, opa. Não vai fazer suspense, não é? Você tinha razão. Não, a gente tinha razão. Agora é só achar o Rafe. E... não, nem começa, ok? Ah, qual é? Como você disse, a gente fez isso. Você e eu. E esse ricaço de uma figa chega no finalzinho. Há quanto tempo a gente tenta chegar aqui? Hã? A gente tinha pistas. Não, não tinha. Ok? Nenhuma. Gostando ou não, nada de Rafe, nada de Vargas e nada de chegar aqui. Falando do Vargas, tem um problema. Que tipo de problema? Ele te deixou entrar na antiga prisão? Deixou. Legal. Depois de ler a carta. Esse é o Rafe, galera. Esse cara aí vai virar o vilão, né?
Na verdade, esse Rafe é justamente o cara que o Nathan Drake enfrenta no final, lá dentro do navio. E tem uma luta de espada épica lá entre os dois, né? Agora vamos falar do que é. Já tô dando spoiler aqui. Mas esse é um jogo que acredito eu que comunidade gamer 90% já jogou, né? Esse jogo, cara, é obrigatório, velho. Esse jogo é sensacional. Ok, a barra tá limpa. Beleza. Então, o que temos? Olha isso. Esse jogo, em relação à perfeição, ele se aproxima praticamente do The Last of Us, cara. É a mesma linha ali de jogos praticamente perfeitos, cara. Pelo menos na minha opinião. É oco. A Naughty Dog é realmente uma produtora que está de parabéns, o cara. É muito jogo bacana. Tecnicamente, um crucifixo representa Jesus. A maioria dos jogos da Naughty Dog, podemos citar o Uncharted e a própria franquia The Last of Us, são surreais, né, cara? Digna factis retipimus. Recebemos. Recebemos as recompensas por nossos atos. Olha só você. É a vantagem de crescer no orfanato católico. É o São Dimas. É, o ladrão penitente. Mas qual a ligação? Pessoal, vamos fingir que eu faltei a aula de religião. Ok. Na crucificação, Jesus é colocado entre dois ladrões. Ok. Um deles zombou de Jesus. O outro, esse cara, era penitente. Ele aceitou a punição com graça. E Jesus levou ele ao paraíso. Ladrão penitente. É. O quê? Você entendeu. Tem uma catedral de São Dimas, na Escócia. Espera, a última aparição de Avery foi na Escócia? Não pode ser coincidência. Olha, eu tinha minhas dúvidas sobre vocês, mas... Vamos achar o Vargas e dar o fora daqui. Eu... Agora começa a porrada. Esse é o cara com... Olha o quebrando com esses caras aí. Ah, não sabia que tinha tantos... amigos. Te dije que no habíamos terminado. Mira, ya nos ganaste, ¿ok? Muy tarde para hablar. ¡Aquí no sales! Hey, ¿qué sabes? Tú no te metas. Ahora comienza, pau quebrando. Ah, tá, tem esse negócio pra... A escapar do soco do cara, né? Apertar a bola. Eu tô bem, Vai escapar. Pra lá, cara. Pra lá, mano. Ajuda aqui! Alerta, Guarito! Nathan, cuida desse cara! Hora de ir, seu gringo. Sam, preciso de ajuda! Sai fora! Sai pra lá, mano. Que isso, velho? Ei, cai fora! Certo, espera. Já basta de hablar. Ó. Porrada pau quebrando, hein, galera? Essa parte de porrada aqui é muito legal. Alguém mais necessita que eles recuerdem as regras? Alinhem-se! Que é isto? Eh? Dame! Você tá levando contrabando, Vargas? Cállate! Quem você pensa que é? Leva-lo a sua celda! Metralha os gringos em minha oficina.
bem. Deixem-nos. Deixem-nos. Demorou demais. A gente quase morreu. Ainda podem. Vargas. Sério? Ah, não achei nada. Deve estar em outra torre. E aí? O que foi? Eu sempre fui católico. Sempre carrego uma. Engraçado. Ei. Olha, não vale a pena, ok? Acha que eu sou idiota? Ok, quer renegociar? Beleza, mas não banca o bandido de periferia. Abaixa essa arma. Obrigado. A gente quer te dar 10%. Quero metade. Estamos fazendo o serviço todo, 20. E não vai achar sem a gente. 25. Iguais. 25. Parece justo. Dá pra viver com isso. É, claro. 400 milhões divididos por 4. Não, 400 milhões vezes 4. É, sim, nós fechamos. Já tá com a vida feita. Okay. E se eu enxergar a sua cara de... 100 milhões. Ó, esqueci que ele ia matar o cara. Esse Rafe é uma pessoa ruim, cara. É à toa que ele vira protagonista lá. Quer descobrir? Cara, o que a gente tá fazendo? Estamos seguindo o plano. Isso era parte do plano? Agora me sigam. Vamos! Vamos! Bora, né? Agora vamos correr. Que droga. Agora é só correr, correr, correr. Os caras vão vir atrás da gente aqui. Seco atrás da gente. Eu não sei. Vamos sair e descobrir. Porra! A janela! Rápido! Pronto, abriu! Pode deixar! Então vai! Agora começa a correria. Até fugir aqui desse presídio aí. Aqui, se você estiver jogando no... aquela dificuldade lá, mais foda lá, qualquer tiro que você tomar aqui, você vai pro saco. Demolidor, né? Ah, tem que subir ali, ó. Bora. Pronto? E... vamos! É, depois de você. E agora os caras vão ficar tirando aqui. Qualquer coisa que você demorar aqui, cara, pular e a pensar pra onde você vai pular. Aí, os caras vão te matar. Ih! Mais uma porrada, ó. Sério? Tá. Nathan! Eu lembrava que tinha mais uma cena de porrada, mas não lembrava que era aqui. Sabia que tinha uma antes. Beleza, temos que alcançar o Ray. Rápido! Achei que você confiasse nele. Confio! Até certo ponto. Tem um duto de ar aqui. Me ajuda a empurrar. Ele vai embora sem a gente, não vai? Não se corrermos. Vamos, você primeiro. Ah, estão por toda parte. Bem, continue. Ok, barra limpa.
Esse lugar parece um labirinto, porra. É, parece que não querem que a gente saia ou algo assim. Nossa, hey, mano. Rafe, bom ver você. Desce essa escada pra gente. Estamos perto. Tá lá, o farol. Eu disse, siga o plano. É, não comemora ainda. Isso mesmo. Continua procurando aí. Não liga pra gente. Lá está. Vem! Vamos só pular, galera. Escapar desse presídio de Love Peace, que aí a gente termina essa missão aqui. Inferno! Comigo! Vai pra parede! Agora! Bora! Feito! Sam! Vamos! Eu te puxo! Ah, agora é a parte que o Sam vai cair. E ele vai, o Nathan Drake vai achar que ele morreu, né, cara? Essa parte aí. Mas vou ficar dando spoiler não, né? O Nathan Drake acha que ele morre, né? Não, aguenta aí! Segura! E depois de alguns anos, ele tem uma surpresa. Vamos, segura! Não! Realmente cair de uma altura dessa aí, né, cara? Nós temos que ir! Não, não, ele tá lá embaixo! Não, ele já era. Vamos, o barco tá depois da muralha. Não, não, não dá. Não, não vou deixar ele aí. Nate, o seu irmão morreu. Ou vem logo, ou se junta a ele. Não. Como quiser. Bora, bora, cara. Vou correr que os caras tão correndo. Tão seco aí. Galera, mas é isso aí. É só o início da gameplay do Uncharted 4. Meu Deus, não. Nessa versão, o legado dos ladrões. Jogando no PlayStation 5 aqui, testando o Pulse 3D e vendo esse jogo, revendo esse jogo maravilhoso nessa configuração aí, nessa resolução aí de 4K aí no PlayStation 5. Muito legal, muito bacana, espero que vocês tenham gostado dessa gameplay aí. Olha que bacana isso, galera. É show demais, mano. Espero que vocês tenham gostado dessa gameplay e... com certeza eu vou colocar mais vídeos do Uncharted 4 aí e também do Lost Legacy nessa versão aí, Legado dos Ladrões, né? Então tá aí, essas duas primeiras missões que nós terminamos. Agora vai vir a terceira missão, que é aquela parte lá que ele tá mergulhando, né? Tá no trabalho dele lá. E... enfim, é isso aí. Vou ficando por aqui então. Espero que vocês tenham gostado de mais uma gameplay no canal Fiuza Games. Deixa o like aí, se inscreva no canal e até o próximo vídeo aí. Fui!